movimento é a substância primeira da vida. É a matéria em evolução no tempo e no espaço. O corpo em movimento esteve presente nos movimentos da própria história. Um bom exemplo é a Grécia Antiga, onde a educação dos guerreiros incluía dança, filosofia e música. Com a Revolução Industrial, o ritmo da movimentação do homem vai sofrer alterações marcantes. Cidades cada vez maiores, espaços cada vez menores. As máquinas ditam o ritmo humano. Os movimentos são repetidos num trabalho monótono que limita a formação do homem. É nesse mundo que nasceu Rudolf von Laban, bailarino e coreógrafo húngaro, um dos responsáveis pelo surgimento da dança moderna. Laban acreditava que o movimento aumenta a compreensão do comportamento, enriquece a responsabilidade individual e a integração da personalidade. Eu estou tentando relembrar os tempos entre 38 e 40, quando eu estive na escola de dança do Jos Eleder, sob a orientação do Laban. Onde o Laban viveu meio afastado do barulho e das aulas, mas ele que orientou o programa da escola. Quando ele ensinava, segundo Jos Eleder, que era o diretor da escola, ele era muito, muito, muito gentil e ajudava para que as pessoas conseguissem dar o máximo de si, mas sem constrangimento e sem grandes esforços errados. Quando ele ensinava, ele usava muita expressão corporal do rosto dele para passar os estados de ânimo que ele queria que aparecessem também na dança. E os movimentos das mãos dele, que eram incrivelmente ricos, flexíveis, também contavam e explicavam até para um grupo como de um regente os movimentos que deveriam ser feitos. Laban observou que o movimento humano se constitui na relação de quatro fatores onde estão todos os gestos do cotidiano. Berlim era o centro da cultura europeia. Não era Paris nem Londres. Era Berlim, apesar de ser devastado pela guerra. O afluxo da gente, especialmente da Rússia, gente de talento que queria atividade artística sem censura, gente da Polônia, gente do Oeste que afluiu, mas também do interior da Alemanha. A época das grandes premieres de teatros e, sobretudo, de musicals, operetas, gigantescas encenações que logo depois passaram para celuloid, o cinema. O cinema alemão, sob a sigla de UFA, dos anos 20 até 30 em Berlim,
formava realmente a base do cinema mundial. Mas, sobretudo, o clima de liberdade, de falta de censura, apoiado por uma imprensa livre, facilitou o surgimento de uma nova arte. A Bauhaus contribuiu com as ideias, os arquitetos se projetavam novos edifícios e novos princípios, só que a crise de 29 impediu a execução de grandes edifícios. E estes mestres tiveram depois a sua chance de realização nos Estados Unidos. Nas décadas de 20 e 30, Laban atingiu a sua maturidade. Dançou e coreografou na efervescência cultural do pré-guerra. Envolveu-se com artistas como Kandinsky, Dal Croze e Dada. A partir dessas experiências, Laban desenvolve um método de movimentação onde o importante é desenvolver o movimento natural na sua espontaneidade e riqueza. Cada indivíduo tem o seu modo de se movimentar, o seu repertório, que é formado pela sua experiência em descobrir-se, o corpo e o mundo. Pós-guerra trouxe transformações tecnológicas que intensificaram o processo da Revolução Industrial. Surgiram o mundo do consumo e as grandes cidades. O movimento se restringe ao absolutamente necessário. Não há espaço, não há tempo para o corpo, para a expressão do indivíduo que está isolado na grande cidade. Laban desenvolveu seu método prevendo as necessidades do mundo moderno, onde o corpo está limitado pelo espaço e por regras e padrões de comportamento. Hoje em dia, quando vamos a um museu, podemos levantar questões de Laban. Lá está consagrada e emoldurada a expressão de um especialista. Porém, a necessidade de expressão não é um dom de poucos. Ela existe e está em todos nós. No seu quarto, ou mesmo numa mesa de secretária, podemos ler uma pessoa. Seu senso de organização, seus interesses, parte de uma personalidade. Os objetos e o modo como são arrumados determinam o modo e a necessidade de cada um.